Nossa equipe esteve nos bastidores de uma superprodução em um dos lugares mais fascinantes da África. Veja como um deserto em Angola se transformou no lugar perfeito para retratar a luta do povo hebreu pela liberdade. Do outro lado do Atlântico fica o deserto mais antigo do mundo. Ele se formou há 55 milhões de anos. Mesmo no inverno, altas temperaturas aquecem um solo árido que muda de cor. Vai do cinza da paisagem em relevo às dunas amareladas, que criam formas em montanhas de areia desenhadas pelo vento, pelo tempo. Esse cenário fica em Angola, na África, e recebe com expectativa e curiosidade a primeira equipe brasileira a gravar uma novela no país. A Terra Prometida estreia às 8h30 da noite do próximo dia 5. No pequeno povoado de Curoca, às portas do deserto, nem precisa ser uma estrela para ser recebido com um sorriso daquele e muita festa. O Namibe será o palco de pelo menos 30 cenas da novela. Na história original, aqui seria Sitim, um acampamento hebreu no deserto do Moabe, bem pertinho do Rio Jordão. Só que há muito tempo, cerca de 1.200 anos antes de Cristo. Do ponto de vista geográfico, também fica muito longe daqui. Desertos tão distantes, épocas diferentes, mas tudo muito parecido. Cenários grandiosos, imponentes, repletos de montanhas de areia. O deserto angolano fica a quase 11 mil quilômetros de Israel. Mesmo tão distante, é um cenário perfeito para representar a continuação da luta do povo hebreu. No alto da montanha, gravação de uma cena que marca uma passagem importante da trama. O momento em que Moisés é visto pela última vez. Contemplação, fé e muitas cenas assim. Depois de 40 anos, peregrinando pelo deserto, conduzindo o povo hebreu, Moisés sai de cena para dar lugar a um outro protagonista, Josué, que finalmente chega à tão sonhada Terra Prometida. É bastante interessante fazer esse papel. É a primeira vez que esse comerciante angolano entra num set de gravações e na pele de um dos nomes mais importantes dessa história. Nessa cena, o africano representa Moisés, mesmo que seja só por alguns segundos e sem direito à fala. É tudo muito diferente, é tudo muito engraçado. Também tem que ter uma certa atuação, né, Miguel? Vamos ver o que é que reserva, o que é que eles dizem para fazer, que eu também ainda não sei bem. Está aprendendo tudo hoje. Estou aprendendo tudo hoje. É também no alto da montanha que Josué avista o Rio Jordão. Enxerga o tamanho da responsabilidade de conduzir o povo hebreu em segurança. Uma cena cheia de simbolismo. É a aproximação das tribos de Israel da Terra Prometida, guiadas agora pelo novo líder. A partir do momento que Moisés morre, todos querem essa liderança, né? Então, por mais que já tivesse sido declarado que ele substituiria Moisés, as pessoas tentam inverter isso, né? Questionam. Então é necessário que ele amadureça ainda mais, que ele fique mais firme, que ele ganhe essa força para que ele consiga realmente conquistar essa liderança. Uma saga de muitos conflitos, intrigas. No caminho de Josué, Acan, um dos maiores vilões já interpretados por Cadu Moliterno. Ele é um traidor. Ele é um vilão traidor. Ele vai ser odiado, ele é invejoso. Enfim, é um personagem que é um desafio para mim. Nunca havia feito.
Um deserto que traz realismo e impacto à novela, filmada com tecnologia de cinema. Para gravar imagens assim, um acampamento de última geração é montado no meio do deserto. Do transporte às câmeras, do áudio ao figurino, parte da equipe foi contratada aqui mesmo em Angola. Uma superprodução que começou muito tempo antes do elenco chegar ao Namibe. O desafio era encontrar os cenários perfeitos que mais se aproximassem das descrições da história bíblica. Esse elemento rochoso nós não temos no Brasil. Acho que é por isso a vinda até Angola e o deserto mais antigo do mundo. E a tonalidade de cada montanha, cada falésia, cada margem de rio seco inspira a gente consegue oferecer a direção artística uma diversidade, uma gama muito grande de cenários, num mesmo local. Para as filmagens no deserto, as equipes trouxeram duas carretas de equipamento de alta tecnologia. São câmeras, gruas, equipamentos de iluminação e também de som. Mais de 100 profissionais trabalhando para pegar e captar imagens assim como a Lagoa de Curoca, que com uma ajudazinha do pessoal aqui, ó, da computação gráfica, vai virar sim o Rio Jordão. Equipamentos sofisticados e modernos voam no céu do Namibe. Cada movimento monitorado aqui embaixo. São muitas horas de gravação que durante a edição da novela serão indispensáveis para a criação de efeitos visuais, matéria-prima para uma equipe acostumada a fazer mágica. A gente tem que entender o que o roteiro está falando, o que o autor escreveu, o que ele estava sentindo, como o diretor quer interpretar aquela imagem, como que ele quer transformar aquelas palavras em imagem, né? Transformar uma lagoa tranquila em um rio caudaloso, onde descansa um vale. Recursos e gente treinada em criar o que não existe e fazer desaparecer em um passe de mágica tudo aquilo que não combina com a época, que não faz parte do script. Se você olhar no chão, tem um monte de marca de pneu. Então, nesses planos de drone, são planos muito abertos, a gente vai ter que apagar as marcas de pneu. Às vezes a gente apaga, às vezes o que a gente faz é cobrir com algum elemento, né? As imagens dos drones vão servir também para que as cidades cenográficas construídas no Rio de Janeiro se encaixem perfeitamente no deserto da África. Dois lados do Atlântico que se fundem em um só lugar. E aí tem um segredo que a gente está querendo descobrir, porque em 10 mandamentos, eles fizeram o maior sucesso abrindo o Mar Vermelho. Agora a gente quer saber o que, que vai acontecer, que vai ser o apogeu da novela do ponto de vista de efeito visual. É a queda do Muro de Jericó, que já no primeiro capítulo, no início, as coisas começam a acontecer ali para poder explicar, né? E depois tem a Arca da Aliança. É, o povo, a hora que vai atravessar o Rio Jordão, a Arca da Aliança interrompe o rio. E a hora que eles vão passar com a Arca da Aliança, o rio é interrompido e eles podem passar calmamente. Atenção, gravando. Tudo é acompanhado de perto por diretores e assistentes que precisam escolher, entre tantos, qual ângulo consegue ser ainda mais bonito? Olha, uma fotografia com uma beleza dessa não precisa de grande habilidade. Acho que a grande habilidade seria ter a habilidade de conseguir fazer ruim, né? Tudo é comandado de dentro dessa tenda. A distância e o barulho do vento são vencidos só mesmo com a ajuda de um potente equipamento de som que chega ao ouvido dos atores e dos técnicos. Chico, fecha o plano, por favor. Quem passa algumas horas por aqui logo entende. Além de exuberante, o deserto também esbanja temperamento. Muda de humor de repente. Ontem você viu mesmo que a gente teve uma tempestade de areia que, graças a Deus, se aproximou, mas foi embora. Por aqui, melhor contar com a luz do que com a sorte. Se o tempo ajuda,
seguir gravando até o sol avermelhado da África se despedir do Namibe. Viva! E mesmo depois de um dia intenso de trabalho, parte do elenco ainda acha tempo para dividir experiências. Chegar mais perto de um público já cativo antes de ver um capítulo que seja da novela. Os meninos e meninas de Curoca, que passavam o dia acompanhando cada passo dos atores, se encantam e aprendem rápido a capoeira que vem do Brasil. Essa arte já está no corpo deles, né? Então é só relembrar um pouquinho eles já... É instinto. É instinto, já fazem melhor que você já, sabe? Melhor que quem treina, então é uma alegria. Vamos lutar pela terra que nos foi prometida. E só para lembrar mais uma vez, a novela Terra Prometida começa no próximo dia 5, às 8h30 da noite. Na semana que vem, o exército de profissionais que se armou no deserto de Angola para recriar a continuação da saga do povo hebreu. E o desafio do ator Sidney Sampaio. Como ele fez para captar Josué até 40 anos mais velho?